gol! Gol! Time da fiscalização, bota lá dentro! O time da fiscalização vai vencendo 1-0 a equipe dos motoristas. O gol foi marcado pelo Freire. Jogada perigosa do Diego por ali. Olha o gol! Gol! É o segundo gol do time da fiscalização. Faz 2-0 no time dos motoristas. Emiliano na cobrança do escanteio do Vando. Emiliano se antecipou a zaga e botou a bola para dentro, marcando o segundo gol do time da fiscalização. Olha a jogada boa para o ataque. Freire, a batida para o gol. Gol! Freire! Marca o terceiro gol do time da fiscalização, bota lá dentro. 3, fiscalização, 0 para o time dos motoristas. Contra-ataque rápido, Freire, habilidoso como eles. Vai de novo para a cobrança do escanteio. Olha a batida para o gol! Gol! Que lindo gol fez o Diego por cobertura! Deu bobeira o time dos motoristas, sofre aí o quarto gol. 4 para o time da fiscalização, 0 para o time dos motoristas neste quarto campeonato interno da Medianeira Dourados. Outra vez o Freire chegou, ele é bom de bola, bateu! De novo, a soltura de bola, outro gol, desconta Ramos. Diego, a jogada ensaiada para ele, gol, Diego, jogada ensaiada, ele marca o sexto gol do time da fiscalização. Vez para o Diego, ajeitou para o Freire, olha a chance, o goleiro saiu, a batida, gol! Gamarra! Marca o sétimo da fiscalização, fiscalização tem 7, motoristas só 1. Perdeu a bola, Ramos, perna esquerda, gol! Ramos! Marca o segundo dele no jogo, faz o segundo gol dos motoristas. 7 fiscalização, 2 para os motoristas. Emiliano, erro, abertura para o Van da tabelinha, olha o gol, olha o gol. Gol! Freire outra vez. Marca o oitavo gol do time da fiscalização, agora 8 para a fiscalização, 3 para o time dos motoristas. Outra vez pro Vando na tabelinha. A batida. Gol! Outra vez. Freire. Jogador camisa 13. Faz o nono gol da fiscalização. 9 agora para fiscalização. 3 para jogada individual. Olha a chance, olha a chance. Gol! Jean! Marca o quarto gol do time dos motoristas, Jean. 9 para a fiscalização, 4 para os motoristas. Olha a chegada, é boa. O lance é bom aqui pela direita. Gol! Ramos! Marca o quinto gol do time dos motoristas. Fiscalização ainda vence por 9-5. Olha a besteira que fez o Lucélio. Olha a chance do gol. Gol! Gamarra! Na bobeira do goleiro Lucélio. Faz o décimo gol do time da fiscalização. 10 para a fiscalização. 5 para os motoristas. Melhor que uma união das equipes.
que disputaram esse campeonato para que a gente consiga confraternizar um evento esse que nós trouxemos, é o quarto ano já, e queremos agradecer também, dentro da nossa expectativa aqui, ao pessoal da ABB que cedeu o local, o espaço para a gente organizar esse evento, os nossos patrocinadores, nossos fornecedores, que também forneceram as medalhas, os troféus, e a direção da empresa que sempre nos apoia nesse tipo de evento. A avaliação foi ótima. É fazer com uma confraternização entre os funcionários, motoristas, cobradores, fiscalização e manutenção. Então é isso aí que vocês viram e o público que veio prestigiar também. Todo ano é feito o torneio interno. Aí, e o nível do futsal dos funcionários é isso daí, é fazer uma integração para que todos participem, que não fique só naquele dia a dia ali, trabalhando ali, que tem uma área de lazer também para poder todo mundo fazer uma confraternização e sair daqui todos satisfeitos. Esse evento é muito importante, ele acontece anualmente na empresa Medianeira e com isso acaba juntando todos os setores da empresa, né? Hoje a empresa tem 240 funcionários, então é um momento que a gente consegue se integrar com os colegas, com os amigos e também participar do torneio, disputando partidas que são muito emocionantes, como podemos ver, a final ganhou o time que mereceu, então isso é muito importante. Nosso time ficou em terceiro lugar, mas valeu a pena e ganhou realmente quem merecia.